近年来，人这一世，不敢发誓，我敢说了，我是吗？Fala, gente, se pisasse na costela, Morinho. Você sabe, se você se mexer, sabe o que acontece? Quando você força pra trás, a agulha entra mais ainda. É legal isso. Agora já foi tudo, já, né? Terminou? Ai, ele gosta desse sofrimento. Vai doer isso. Terminou pegar aqui só pra judiar dele. Não, velho. Por que ele quer judiar de mim, velho? Pra que isso? Tá tão escuro isso aí. Queria judiar dos outros. Bom, pode ver. Agora eu vou pegar a mão aqui só pra escutar o velho. Não. Entra aí, filho. Entra aí. Não. Essa é a última pegada. Só pra te desviar. Tá dando choque? Chega. Ai, graças a Deus que chega, né? Mas é mole, Jesus. Sou mole, velho. Tô botando no YouTube aí que eu sou mole pra caralho, velho. Puta. Não, mas ele falava pra você no balcão que não dói, não é? É. Sei que ele falou isso aí, né? Não, não, imagina. É. Comecei. Ainda bem que a mãe teve um beijo. Fazer, né? Vé, isso daí não vai doer mais do que eu tava fazendo. Não, não dói. Dá banho, cara, agora. Olha aí, ó. Nossa, mais um pouquinho de tortura, finalizamos. Levanta aí. Calma aí, peraí. Deixa eu me levantar. Vai. Levanta. Vamos embora, né, velho? Vai que é mais forte. É, isso aí começa de novo, né? Pode deixar. Peraí, pode ficar um pouquinho, deixa eu só. Dá um tchau, vai pro YouTube. Ó, tchau YouTube. Puta.